Oi, tudo bem? Na aula de hoje vamos refletir sobre alguns temas muito importantes. O que é felicidade para você? Será que a gente só consegue ser feliz estando na escola ao lado dos nossos amigos, brincando, estando pertinho dos nossos familiares e fazendo as coisas que nós gostamos? Pense um pouquinho e me diga, qual é o segredo para ser feliz? Atualmente vivemos um caos no mundo inteiro devido a uma doença devastadora. Já sabemos bastante sobre ela e não queremos focar nisso agora. Mas é importante saber que nesse exato momento há muitas pessoas que estão muito tristes devido às consequências dessa doença. Muitos perderam amigos, parentes, pessoas queridas. Não é nada fácil estar vivendo o que estamos vivendo agora. Mesmo assim, não podemos nos entregar. E é muito bom saber que existem pessoas que, através da arte, da expressão, da música e da dança, têm feito isso de uma forma muito bonita. Mesmo em meio a toda essa dificuldade, profissionais de todas as áreas e pessoas do mundo inteiro encontraram uma forma de emanar amor a todos aqueles que precisam de um pouquinho de esperança nesse momento. Vamos assistir essas imagens? Eu me emocionei bastante e acho que você vai se emocionar também. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, Emocionante, não é? A alegria chega rapidinho quando visualizamos ações tão bonitas como essa. Acesse o canal do YouTube e digite na barra de pesquisa Jerusalema, explicação e tradução para conhecer um pouquinho mais sobre os autores dessa canção sul-africana que já ganhou vários prêmios no mundo inteiro. O desafio da aula de hoje é você assistir ao vídeo complementar Coreografia Africana Jerusalema e criar, junto com a sua família, um videoclipe dançando a canção Jerusalema. Ah, um detalhe importante: todas as pessoas que aparecerem no clipe devem estar utilizando a máscara como forma de incentivo para que outros utilizem também. Cantar, dançar, se expressar também é uma forma de manter a nossa saúde emocional. Então, comece agora. Expresse toda a alegria que existe aí dentro de você. Escolha ser feliz. Só depende de cada um de nós. Compartilhe o seu vídeo comigo, com os seus professores e com todos aqueles que precisam receber um carinho nesse momento. Um beijo!